I'm from Miami, bitch. Yeah, that's Miami streets. And all the haters wanna push us, try to give us heat. Baby, we live in heat, so drop your shit and drop the beat. Let's party in my streets and leave the hotel room with dirty sheets. I'm no holds barred, baby, I'm gung ho. They saying, girl, you ain't Jamaican, accents gotta go. And I say, hell no, I got Jamaica in my lungs. It's that good hydro, I got that poor. E aí, galera, tudo tranquilo com vocês? Estamos de volta aqui, né? Neste exato momento, eu tô saindo aqui do consultório aqui e descobri, né, que minha lesão na clavícula é complicada, cara, é complicada. E vamos ter que tratar, né? E sei lá, né, velho, se eu falar pra vocês que eu não penso em desistir, eu vou estar mentindo. Ah, dá uma vontade, às vezes, de entregar os pontos, né? Desistir de uma vez por todas dessa carreira e começar a curtir a vida, né? Eu ainda sou novo demais, né? Mas mesmo assim, galera, é muita dificuldade. E vai ser muito complicado essa recuperação, viu? É uma rotina, assim, complicada. Eu vou ter que sair do Real Madrid. Em breve eu vou explicar direitinho pra vocês. Mas é isso, né? Então me ajudem aí, por favor. Bora bater a meta de 1000 likes, pelo menos, aqui nesse vídeo. Conto com vocês de coração, viu? E, galera, tem cada vez mais surgido, né, uma angústia no meu peito, cara. Embora, será que eu tente, né, que eu consiga fazer essa reabilitação e tudo mais. Eu faço tudo certinho, sério mesmo. Será que algum dia na minha vida eu conseguirei jogar profissionalmente no gol de novo? É dia de jogo da Liga e você não vai perder nada. Aqui comigo, Thiago Leifert e com Caio Ribeiro. O Liverpool pega o Manchester United no jogo de hoje. Rivalidade famosa vai para campo mais uma vez, Caio. Muita rivalidade. Os dois dominaram o futebol inglês, cada um em uma época. Hoje os dois times estão muito fortes e a gente vai ter que esperar 90 minutos para ver quem manda agora no futebol. E o time estava precisando de um goleiro novo, Caio Ribeiro contratou e ele estreia hoje. E é uma boa contratação, Thiagão é líder, sabe posicionar os zagueiros ali atrás e tem muito bom tempo de reação. Parece até um sonho, molecada, mas tamo aí, né? Se você for somar o tempo da contusão, o tempo que eu fiquei parado, treino, reabilitação, 2 anos e meio sem vir pro jogo e... Cara, eu sinto que meu corpo, meu físico tá muito bem, mas sei lá, velho, tem alguma coisa, tipo, me afligindo, né? eu tô muito nervoso, ai meu Deus. Não sei como lidar com isso aqui direito, muito tempo sem vir aqui. Nossa, velho. Cara, eu não tô me sentindo bem. Tira essa bola, Nossa, ei, do céu, mano. Meu Deus, velho. Meu Deus. O que eu fiz, cara? Minha estreia. Como que eu tomo um gol, velho? Nossa, cara. Nossa, o que tá acontecendo, mano? Tô travado. Eu vi o que ia acontecer, saca? Mas eu não consegui esticar meu braço. Não consegui fazer nada. Ah, velho. Que isso, cara? Ah, meu Deus. Ai, preciso voltar nas sessões com o psicólogo, velho. Porque eu acho que isso aqui tá além do físico, mano. Eu me sinto muito bem. Será que eu vou voltar ao normal, velho? Um belo jogo, Thiago. Pra mim, a Premier League é a mais forte do mundo. Subiu a plaquinha de substituição no Manchester United. E aí, gente, como vocês viram, né, eu fui substituído, não tava me sentindo nada bem ali na partida, cara, foi uma situação realmente atípica, né, do que eu tô acostumado a viver, que a gente sempre tão ali, né, na moralzinha e o time conseguiu empatar, né, vocês viram ali, conseguimos empatar e, cara, eu tô completamente desanimado, velho, muito tempo de reabilitação, de preparação pra ter uma estreia num jogo clássico e tomar um gol vergonhoso desse, velho. Muito obrigado ao pessoal da equipe que conseguiu empatar o jogo, deixou a situação menos feia pra mim. Porém, eu sei, velho, eu sei que a gente tem que melhorar. E semana que vem é jogo contra o Manchester City, velho. Na verdade, falta 2 semanas.
E é meio que um confronto direto, cara. Olha a diferença de ponto. Então, vamos aproveitar o tempo que resta, velho. Correr atrás do prejuízo e conquistar aquela confiança que todos vocês sempre tiveram em mim. Gente, já tá quase no dia do jogo. Já tive algumas sessões com um psicólogo e falou que é normal, né? Devido ao tempo que eu fiquei fora e a expectativa que as pessoas depositam em mim. Sei que às vezes vocês não conseguem ver, ouvir, mas por trás de tudo, cara, sempre chega, né? Às vezes ali o professor, tá ligado? Chega o diretor e já dando aquele toque, né? Sei que você vai voltar destruindo e tal. E, gente, 2 anos e meio, mano. E essa fratura aqui, eu não sei, velho, se vai dar sequela. Se eu começar a jogar, se eu posso ter uma contusão mais fácil. Tipo assim, são muitas incertezas. Eu tenho medo, mano. Eu tô com medo de defender, eu tô com medo de pular. E eu me sinto bem, saca? Eu sinto que meu corpo tá bom, mas eu tenho receio de me machucar. Tenho isso, não vou mentir pra vocês. E essa vista aqui, eu tô tentando buscar a inspiração de alguma maneira, mano. Porque, gente, não é fácil, cara. Ser goleiro é uma coisa complicada. Muitas das vezes eu salvo jogos, ninguém fala nada, saca? Se eu levo um gol, aí o povo fala, ah, culpa daquele goleiro frangueiro, não sei o quê. Mas é assim mesmo, né, velhos? E podem ficar tranquilos que amanhã já começa a sessão de treino também e eu vou voltar a ser o camisa 99. E aí, pessoal, você vê essa neve caindo e fala, é uma fria, mas não é, porque eu estou ao lado de Caio Ribeiro e com Caio nunca é uma fria. Que isso, que moral, que satisfação trabalhar ao seu lado, Thiagão, você não é traíra. Bom, eu tô animado pro jogo, mesmo com o gramado assim. Imagino que vai ser um festival de chutes de longa distância. Hoje tem clássico importante com alta dose de emoção, City United, o clássico da cidade de Manchester. Thiagão, e a rivalidade deles é histórica, e no jogo de hoje ela vai estar muito bem representada em campo. Os dois times têm jogadores de nível internacional. O Manchester United não conseguiu se impor em casa na rodada passada e tem muito torcedor bravo. O time só empatou, enfrentando o Liverpool. A impressão que aquele 1-1 me deu é de que o time se acomodou. O outro empate é bem provável hoje. Isso se a postura não mudar. Confira agora a escalação da equipe anfitriã. O esquema de hoje é o 4-5-1 ofensivo. Nós vamos escutar a análise do Caio Ribeiro. É um bom esquema para jogar num ritmo intenso desde o primeiro minuto. Os volantes protegem a zaga e os três meias avançados se movimentam bastante. Eu gosto desse 4-2-3-1 sim, Thiago. Veja aí a escalação do Manchester City. O time está escalado e armado no 4-3-3 com pontas abertos, Caio. Com três na frente, claro que o time não entra para empatar, mas os pontas têm que fazer a primeira linha de defesa também. E ele mal foi contratado e já vai jogar, Caio Ribeiro, tá ali na defesa. Meu querido, não complica. Afasta o perigo, chuta para onde tiver virado, vai querer driblar lá atrás. E o Manchester City da saída começa o jogo. E aí, será que dessa vez vai?